chegou o dia de eu falar um pouquinho sobre o que eu achei da câmera do K10 novo da LG. Mas antes, se você caiu de paraquedas aqui no canal, eu falo de fotografia pra quem não é fotógrafo, fotografia de celular e outras dicas básicas e simples pra você fazer fotos melhores. Não esquece de assinar o canal. Se você quiser colaborar com o canal no Padrim, o link tá aí na descrição do vídeo. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a câmera do K10 e vai ser uma resenha um pouco mais curta e um pouco mais simples do que eu costumo fazer. E eu vou te explicar por quê. O K10 novo da LG, ele é um celular de básico pra intermediário, que não tem a fotografia e a câmera como uma prioridade. Então ela é uma câmera super simples, super basiquinha. Então eu não vou me aprofundar muito, assim como a gente fez com o Zenfone 3 ou 3.1 ou o Moto G5 Plus, que tinham câmeras mais foda, com mais opções e tudo mais. É uma câmera super simples, então eu quero te dar só uma visão do que você pode esperar dela. De configuração, ela tem 13 megapixels de câmera traseira, 5 de câmera frontal e 2.2 de abertura. Aí você pensa, Lu, mas é 13 megapixels de câmera traseira, 5 de câmera frontal, que é mais ou menos o que a gente tem visto em outros celulares que você testou. Por que que você fala que essa câmera é mais simples e mais básica? Bom, primeiro que se você já acompanha aqui o canal da Lulu, você sabe que megapixel não significa fotos melhores. Eu já falei isso 1 milhão de vezes. Inclusive tem um vídeo aqui em cima pra te explicar isso direitinho. A construção interna dela, os componentes e o sensor, que é muito importante, são muito mais simples do que os outros que a gente tem visto, que também tem 3 megapixels, 5 megapixels, 2.2 ou 2.0 de abertura. Por isso que ela é uma câmera mais simples. Um site de tecnologia classificaram esse K10 novo como um celular que faz várias coisas satisfatoriamente. E essa ideia desse telefone, fazer várias funções para vários tipos de pessoa, tudo de maneira satisfatória, mas ele não é focado em alguma coisa, no nosso caso a câmera. Por isso que eu já te adianto, se o seu foco é fotografia, como é o nosso aqui no canal, ele pode não ser a melhor opção pra você. Agora eu te digo por quê. Primeira coisa, se você tá acostumado, como eu tô acostumado, com câmeras com muitas funções, modos de câmera, blá blá blá, você vai ficar bastante decepcionado, talvez, você caia do seu cavalinho, porque ele só tem modo automático. Por quê? Porque ele é uma câmera mais simples. Não espera modo manual, super resolução e mais um monte de coisa que algumas marcas inventam. Não, não tem nada disso. É o famoso abrir a câmera e fotografar sem mistério, sem segredo. No unboxing eu fiz um pouco mais detalhado e mostrei algumas coisas pra vocês, inclusive duas coisas que eu vou repetir agora. Uma coisa legal pra quem gosta, eu não costumo usar, mas enfim, o K10 novo tem alguns filtros embutidos nele. Você pode já tirar a foto com alguns filtros, como vocês estão vendo aí na tela. Eu, pessoalmente, prefiro usar filtros de aplicativos externos, que tem uma qualidade melhor. Mas, fique ciente de que se você quer, se você gosta, e isso é uma coisa bastante pessoal, você tem a opção com alguns filtros já na tela dele. Ele tem flash de LED na câmera traseira, função HDR e grade, que é bastante legal para quem está aprendendo e precisa saber onde colocar as coisas e tal. Já ensinei a usar a grade aqui no canal. E na câmera frontal, que ele tem 5 megapixels, além de ter os filtros que tem na câmera traseira, que você pode gostar também e pode aplicar direto na sua selfie, ele tem flash na tela, como eu já mostrei aqui no canal, e tem um ângulo aberto, o que é legal porque você consegue pegar uma paisagem grande, principalmente pra quem filma com a câmera frontal, o que não é meu caso, mas funciona bem. E também você pode colocar várias pessoas numa selfie só, sem ter que esmagar todo mundo, porque o ângulo é bem aberto e você consegue uma foto legal. Impressões. Durante o dia, é uma câmera satisfatória. Como falei, você não vai ficar impressionado, você não vai, nossa, que qualidade foda. Não, assim, não quero te desanimar, não estou dizendo de maneira nenhuma que o celular é ruim, não é ruim, apenas a prioridade dele não é a câmera. Mas eu achei, por exemplo, as fotos na luz do sol e na luz do dia um pouco apagadas. Não apagadas no sentido apagadas, mas assim, meio mornas demais. A impressão que a saturação fica muito, muito fraca e as fotos ficam todas meio desmaiadas, basicamente. No ambiente fechado você consegue fotos legais também na cor normal. Uma coisa que é legal é que a fidelidade de cor é super tranquila. Falei que elas são um pouco mais desmaiadas? São. Mas a cor é exatamente o que você vê, só a saturação é um pouquinho menor. Não tô dizendo, por exemplo, como já aconteceu, a gente fotografar uma coisa que é azul e na tela parece meio verde. A fidelidade de cor é bastante legal, então se isso é importante pra você, você pode ficar tranquilo quanto a essa parte. Claro que a questão das fotos serem um pouquinho desmaiadas e tal, você pode mexer em aplicativos e editar, isso aí também não é uma sangria desatada, não é o fim do mundo. Mas fique ciente de que eu achei as fotos um pouco desmaiadinhas. À noite, uma coisa que eu já falei pra vocês e que eu preciso insistir é que, por melhores que sejam as câmeras de celular, elas não são feitas ainda propriamente para fotos noturnas. Então vai ser muito difícil você achar uma. Existem, claro que tem.
mas são poucas as que fazem fotos noturnas realmente boas. E o K10 nesse ponto é bem ruim. As fotos ficaram realmente escuras, fica difícil até de você identificar o que você está fotografando. Então, se fotos noturnas com o celular é uma coisa muito importante para você, mais uma vez, talvez não seja a melhor opção. Quais são as coisas boas? Ele é um celular mais barato, então isso, dependendo de como andar seu bolso, é claro que é um ponto positivo. Ele é um celular simples de usar a câmera, principalmente se você só usa no modo automático, se você não tá afim de aprender modo manual, se você não se importa com aquela quantidade imensa de funções, aí pode ser que ele seja muito legal pra você, porque ele é muito prático e faz as coisas numa boa. E a câmera frontal tem um ângulo aberto bacana, se você tira muita selfie. Esse tipo de coisa funciona muito bem. É uma câmera regular, a câmera não é a prioridade desse aparelho, então a gente não pode esperar num aparelho na faixa de preço dele, num aparelho montado do jeito que ele foi, a gente não pode esperar uma câmera muito foda, né, gente? Seria até um pouco injusto da nossa parte. Inclusive por isso que eu não vou fazer comparativo com esse K10, porque os únicos que eu tenho em casa pra comparar agora são aparelhos mais foda em termos de câmera, então é injusto a gente fazer esse comparativo, eu não vou fazer. Mas ele satisfaz usuários mais simples da câmera, só querem apontar e fotografar, isso não tem problema. Se você já é um usuário um pouco mais avançado, que já gosta... Vocês estão ouvindo esse barulho? É minha cachorra roncando, tá? Normal. Se você é um usuário um pouco mais avançado, que gosta de mais funções, aí eu recomendo, do fundo do meu coração, que você junte um pouquinho mais de dinheiro e compre um telefone um pouquinho melhor, porque vai chegar, você pode até tirar fotos boas com ele, não estou dizendo que as fotos saem ruim, mas você vai ficar, acho que vai chegar no seu limite muito cedo. Tipo, ah, já usei tudo que ele tem para usar, tá, e agora? Quando você tem mais funções, você consegue explorar melhor sua câmera. Então, nesse caso, o K10 ele pode ser ótimo em outras funções, mas como a câmera não é a prioridade dele, pra gente ele fica meio... E é isso, me deixa a sua opinião aí nos comentários, o que você acha, se você já usou essa câmera, se você tava curioso, se agora você ficou um pouco desanimado, qual celular você tá usando pra fotografar, me conta aí nos comentários. A gente se vê no próximo vídeo.